Será que essa placa vai servir pra gente? Vai. Vai? Isso é madeira de naval? Parece. Empenadinha. É, eu acho que sim. Mas é bem mais pesado, né? As caixas ali do compressor. Isso aqui é um isolamento de isopor? É. Pelo menos fez alguma coisa. O problema do isopor é que ele... Se entrar quentura, ele também faz um forno aqui, eu acho. É, só aumentando esse trailer pra ficar confortável. Abaixado assim, horrível, né? Uhum. Me dá aqui. Vou botar esse aqui do lado. Isopor, vejo. Eita. Isopor, eu vou botar de novo. Vou botar. Isopor vai guardar. Vai botar isopor de novo? É. Eu não ia fazer isolamento. Que foi isso? O que foi isso? As costas encostou? Encostou meu braço, meu filho. Você chegou. Não escutou, não? Não, eu levei um susto. A câmera até balançou. Vai, isopor, você dizendo que o isopor não resolve aí, ó. Vou parar de xingar, tô gravando. Quente, cara. É, resolve. Ó! Não, aqui, ó. Vou tirar pra tu mesmo, viu que tu falou. Mete a mão agora. Eu não vou meter, não. Você quer que eu me queime? Já dá, tô sentindo o bafo daqui. Olha aqui, olha aqui. Olha o que o calor faz, ó. Então o isopor não suporta, não. Não, não suporta, olha aqui. Então tem que botar um ou outro tipo de isolamento térmico. Bem mais forte. Vai nada botar esse isopor no lugar, não vou deixar. Não, não tô entendendo. Não tô entendendo. Aqui depois, ui, vai entrar uma madeira, entendeu? Eu vou recolocar o isopor, adianta assim, ó. Porque... Não, esse aqui não foi da quentura, foi da cola que comeu o isopor. Aham. Ó, ó. Olha lá, ele passou a cola aqui, tá vendo? O isopor não aguentou. O isopor vai ter que ser guardado. Eu vou aproveitar aqui. Eu vou... O que acontece? Diferente do que ele fez aqui... Caralho, muito quente, Margarete. Insuportável. Olha isso aqui. O isopor protege. Quando eu tirei o isopor, olha a quentura. Diretor, estamos aqui no sol. Agora é assim, de manhã até de noite, na solina, tentando desmontar o trailer. Mostra maior aí, diretor, a dificuldade que você está tendo. A dificuldade que eu estou tendo é tirar. Isso é o que eu quero aproveitar. Talvez eu precise desses materiais aqui. Estou tentando tirar sem estragar, mas ele colou com silicone. Eu queria mostrar um detalhe para vocês também, que a importância de...
fazer bem feito, né? O que você vem fazer na vida tem que fazer bem feito. Né? Olha aqui, esse trilho é novo, ele é 2020. Mas você percebeu a fábrica que fez? Não teve a precaução ali, o cuidado de fazer isolamento certo. Então acumula muita água ali. E essa água estava adentrando. Vou mostrar para vocês. Por aqui por baixo, quando saía, ficava sujando de ferrugem. Ou seja, a pessoa que fez não teve o cuidado, o capricho, né? Vocês veem, tem um buraco aqui, ó. Vocês conseguem ver? E aí o que que acontece? Acontece isso daqui, ó. Ó. A água escorria lá de cima. E olha aí a situação. E aí a durabilidade de um material que era para ser X anos acaba sendo menor aqui, ó. A água acumula aqui, ó. A água acumula aqui. Né? Ele não botou nenhum silicone, botou por dentro silicone aqui, mas não fez um acabamento aqui em cima. Aí o que acontece, ó. Eu ia ter mais um ano, dois aí de trailer pra começar a ter uma dor de cabeça maior, porque vai enferrujando tudo, a água vai infiltrando e estragando o material. Então assim, tem um pouquinho de capricho, né? Pra fazer, tem um trabalho, demora um pouco mais, mas faz com capricho, faz com cuidado para não ter esse tipo de problema no futuro. E como eu falei pra vocês, embaixo também tá tudo enferrujado, né? Porque a base que ele usou é uma tinta muito fraquinha. Eu vou ter que refazer isso tudo, tá vendo? Por baixo lá no chassi também tá tudo enferrujado. Aí o que acontece, ó? Isso vinha lá de cima, onde tinha um bagageiro ali. Então, gente, né? Fazer com mais cuidado. Às vezes você paga e as pessoas não fazem direito. E aí você vai ter uma dor de cabeça maior. Então, como eu mesmo vou fazer, vai demorar um pouquinho mais, mas eu vou desmontar todo ele, como eu já falei. E vou vou fazer novamente esse fundo, né? Essa preparação desse fundo com um material adequado. Um material correto, né? Eu sei que tem um primer da Sherwin Williams aí que é muito bom, que é anti-ferrugem. E eu vou ter que comprar esse para aplicar por baixo. Então é isso, tá? A gente tá nessa etapa aqui. Tá sendo muito difícil tirar isso aqui. Eu tô tentando tirar de forma... Ó, aqui, ó. Esse aqui até que tá mais fácil porque eu já passei a navalha aqui. Mas eu tô tentando tirar com cuidado para poder aproveitar esses materiais aqui. E tá assim por dentro, ó. A bagunça. Isso aqui tudo vai sair. Tudo isso aqui vai sair. Aqui a gente já tem um projetinho em mente. Deve ser a cozinha aqui. Ali, então, enfim. Isso aí são cenas pro próximo capítulo. Ali vai ficar a sala, a cama. Gente, é um calor, sem ter noção. Tem que fazer um sistema de isolamento muito bom aqui. Tava com isopor, tá vendo? Queima ali. Eu vou ter que cuidar nisso também. É isso, gente. Aí, gente, ó. Uhul! Ai! Finalmente. Desce aí, filho, como tá tirando. Socorro. Eu tô descendo aqui, calma aí. Pois o dia inteiro. O dia inteiro pra tirar isso. Tirar isso aqui, gente, sem estragar. É porque isso aqui é caro, né? Acho que agora vai, hein? Ai. Força! Ei. Caramba! Olha, mas suei, hein? Eu sei. Tá aqui o suor. Aqui o suor, mostra o suor, povo. Oh. Olha aqui o suor, povo. Olha aqui. Olha aqui como é que eles colaram com silicone. É. Achei que era fita dupla face. Tadinho de meu diretor. Mas, olha, tá suando. Isso aqui é uma peça cara, um mini cara. Não pode estragar isso aqui. Então, gente, eu consegui tirar aqui o perfil, o acabamento. Olha aqui o que eu falei pra vocês sobre a infiltração. O fabricante, ele acreditou que trazendo a peça inteira, né, que não iria entrar aqui água por dentro, mas entra. E olha aqui, a peça pegava aqui, ó. Toda essa extensão, olha a sujeira. Olha aqui tudo de sujeira que acumulou em um ano. Tá vendo? Isso aqui tudo é infiltrar aqui, iria infiltrar pra dentro do material. Deixa a moto passar. E ele botou só um pedacinho de silicone. Isso aqui não protege nada, então... Tem que ter colocado o silicone aqui também, enfim. Vamos ter que refazer tudo isso, gente. Fazer direito, né? Já removi. Uma etapa já foi. As cantoneiras aqui, tá vendo?
que tinham aqui os acabamentos, que eram essas peças de alumínio. Uma bagunça. Tirei as portas, tirei de todos. Agora eu quero tirar. Ah, desmontei aqui a frente toda. Tá vendo? Eu, como eu falei, eu quero aproveitar essas chapas para fazer de repente algum móvel, alguma coisa. Conforme eu fui tirando aqui as cantoneiras, agora acredito que fique mais fácil para tirar o teto. Olha que peça inteira que eu tenho aqui. Eu não posso perder ela nem amassar. Então, o que, que eu fiz? Enfiei uma chave de fenda aqui. Parece que foi colado com... foi colado com fita dupla face. Eu consegui essa técnica aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Eu levanto. Não sei se vocês conseguem ver a cola ali, ó. A cola, eu passo só a navalha aqui. Vou levantando, passando. Parece, não gosto nem de falar, mas parece que tá um pouco mais fácil, né? Não vou nem falar muito, né, Florzinha? É porque, tadinho, ele tá nessa sofrência de tirar isso desde o primeiro dia. E tá sendo sacrificante, porque eu achei que desmontar ia ser muito rápido. Não, não é. Né? Mas não tá sendo, gente. Colocou um siliconezinho forte. Não tá sendo, mas assim, tá tudo de boa, tá tudo tranquilo. Ele tá aqui suando a camisa, mas... Depois eu vou desmontar isso aqui, mostra aqui. Deixa eu mostrar. Tem que cortar aqui pra máquina. Ele vai tirar, ele vai cortar essa estrutura toda. Vou aproveitar o isopor. Vocês vão acompanhando com a gente. Eu tenho uma ideia do que a gente vai fazer aqui ainda. Eu acho que o isolamento vai ter que ser muito bom, né? Ah, vai, porque... porque a gente tirou ali o isopor, gente. Olha o que acontece com o calor aqui, ó. Tava tão quente que ele queimou a mão. Eu encostei aqui um negócio de plástico aqui. Olha o que aconteceu, de tão, tão quente que é. Ficou grudado aqui o negócio. Esquenta demais, demais, demais. É isso, e a gente vai aqui seguindo, acompanhando a obra e mostrando para vocês. É, porque assim, eu acho interessante, eu sei que existem muitos e muitos vídeos falando sobre construção de motorhome, de trailer, mas às vezes um detalhe que a gente vai mostrar é o detalhe que você está precisando aí. Não, e outra coisa, a gente também é ideia, isso aqui. É ideia. É que troca de ideias. É experiência, a gente vai postar aí no canal hoje ainda, o primeiro vídeo. Se tiver alguma ideia melhor de como tirar. E eu quero receber as ideias das pessoas no decorrer dessa construção, porque a gente pensa uma coisa, outras pessoas têm mais experiência. É uma troca de experiência, é uma troca de... Ai, meu Deus. De informação muito interessante, né? O YouTube, eu acho que é para isso que a gente tá aqui. Mas assim, a gente vê muitas construções, calma aí, gente. Muitas construções, mas às vezes algum detalhe pode não aparecer e talvez a gente mostre aqui. Então vocês têm que ficar ligadinho aí no nosso canal. Então quem não se inscreveu ainda, ó, vai lá e se inscreve, tá bom? Gente, tirei a cola de todas as vezes. Isso aqui tá pelando, tá pegando fogo. Ai, amor, não dá pra ficar aqui dentro não, você não tem noção de como isso aqui tá quente, ó. Você vai torrar igual ovo frito. Ó, já escolhi aqui, ó. Cuidado pra não queimar as mãos. Eu sou um pedacinho. Agora tem que ter força de Hulk. Vai, amor, vai aquele super-herói que levanta as coisas. Eita. Passou. Tá. Ui, finalmente, tirou o teto. Depois de 3 dias, tiramos o teto. Tiramos não, o diretor tirou, né, diretor? Meu super-herói. Mas tiver que aproveitar essa placa pra alguma coisa, dá, né? Cuidado pra não cair daí. Deixa eu ficar aqui de longe que dá pra pegar melhor. Tirar ela toda agora, porque ela tá fazendo uma sombrinha aqui dentro. Mas, filho, tá muito quente. Gente, vou falar pra vocês. Quando você pensa uma coisa e só pensa uma coisa, é uma coisa. Agora quando você começa a botar na prática e o negócio vai fluindo, você vai vendo tudo desmontado, vai dando frio na barriga. Porque depois que desmontar esse trem todo, vai começar uma outra fase que não é só o custo, né? É a fase do desafio, né, diretor? De construir uma coisa que você nunca construiu. Nunca fiz nem ideia pra onde começar. Não sabe por onde começar. Mas o senhor Google tá aí. O senhor YouTube também. O senhor Google tá, o YouTube tá, as pessoas que vão com certeza escrever aqui nos nossos comentários e ajudar, estão aí pronta para ajudar, mas vai ser um super desafio pra gente. Eu botei no papel já a planta, vou até pegar para vocês verem.
Ó, essa aqui é minha planta. Pode não dar pra entender, mas é a minha planta, de como vai ser, com medida e tudo, ó. Ó, então eu sou arquiteta do projeto, decoradora, e diretor é o construtor, o engenheiro. Dá pra entender essa planta aí? Claro que dá pra entender. Olha só, diretor tá rindo da minha planta. Ó, ainda vou ganhar elogios com a minha planta. Vou até focar aqui, ó. Essa é minha planta, gente, com medida e tudo. Claro que vão ter as sobras, né? E a planta? Aqui a planta. Isso aí. Entendeu? Mas a gente tem que se esforçar do jeito que dá, do jeito que a gente sabe, que a gente usa a nossa capacidade do jeito que dá. Mas vamos lá, ele tá rindo de mim. É mole. Ficou boa a planta, a planta é boa. Ah, é tão boa que a gente não vai precisar nem aumentar o trailer. A gente vai precisar aumentar aqui do lado, né? Então a gente vai trazer ele daqui pra cá. Mas só isso. Em comprimento vai ser o mesmo. Vai ser a mesma coisa. O diretor tá duvidando que vai dar. Então bora lá, gente. Vamos continuar aí nessa obra.